Então tá, pessoal. Pessoal, vamos para a última apresentação da noite aí, com o Thomas. Graças a Deus, o Thomas trouxe uma apresentação aqui sobre um assunto super interessante aí de jogos. Eu acho que todo mundo é interessado em jogos aí, vai curtir bastante. Então vamos lá, Thomas, para a última apresentação da noite. Manda bala. Então tá, pessoal, só para lembrar, quem não assinou lá a lista de presença, se puder, por gentileza, vi que tem várias pessoas assinando. E o bom é que essa palestra ela foi colocada por último de propósito, porque eu sabia que o Roberto ia encher de fórmulas aqui, todo mundo ia ficar maluco. E eu resolvi trazer um assunto um pouquinho mais leve, tá? Que é a ideia de... Eu quero fazer realmente um brief overview, né, da área de Reinforcement Learning aplicada a jogos. Muitos de vocês já devem ter ouvido falar dos avanços recentes, e os que não ouviram vão acabar conhecendo alguns hoje. Então, só para falar quem eu sou o Thomas Paula, eu sou engenheiro de Machine Learning e pesquisador na HP, tenho mestrado em Ciência da Computação e sou um dos organizadores, junto com o Roberto, do Meetup. Esses meus contatos vão estar nos slides lá, para quem quiser depois. Então, por que estudar jogos, né? Primeira coisa é que os jogos eles têm conceitos que são regras simples e conceitos profundos, né? Na verdade, a gente pode aproveitar esses conceitos para conseguir explorar comportamentos mais complexos. Alguns desses jogos eles são estudados por milhares de anos, né? Então tem jogos muito antigos, como o Go, por exemplo, que tem cerca de 3 mil anos. Geralmente, os mundos dos jogos eles conseguem encapsular algumas coisas, alguns problemas do mundo real num ambiente mais limitado, né? Então isso nos ajuda a fazer alguns tipos de análises que não se conseguiria em outros casos. E jogos são divertidos. Então, a ideia hoje aqui é fazer uma breve recapitulação sobre inteligência artificial e jogos. E aí depois a gente vai entrar na área de Reinforcement Learning, que eu vou explicar para vocês o que é e por que é importante falar disso quando se fala de jogos. Vamos entrar na área de Deep Reinforcement Learning, que é uma mistura de Reinforcement Learning com Deep Learning, e vamos ter um fechamento da apresentação. Então, só uma ideia geral aqui, para a gente contextualizar algumas coisas, né? A inteligência artificial é a área que encapsula todas as outras. Machine Learning é uma sub-área e Deep Learning é uma outra especialização. E o que é inteligência artificial por definição? Até o Ives antes falou do Arthur Samuel, né? E é ele que cunhou essa frase aqui, que é o esforço de automatizar tarefas intelectuais normalmente feitas por humanos. E isso surgiu lá na década de 50. A ideia é fazer os computadores pensarem, né? E as pessoas nessa época elas imaginavam que o seguinte: se tu conseguisse pegar todo o conhecimento humano e fazer um conjunto de regras que defina esse conhecimento, tu conseguiria replicar a inteligência humana e assim ter inteligência artificial. E esse período era conhecido como IA simbólica, né? Essa época de 1950 a 1980. E aí a gente entra no xadrez, né? E uma coisa também que, pelo menos, me deixou curioso é assim, tá, eu sempre ouvi essa relação entre inteligência artificial e xadrez, e quando é que começou isso? E, na verdade, tem um paper que é de 1950, pelo Claude Shannon, que é um pesquisador da área, ele é o pai da teoria da informação, na verdade, é um cara bastante famoso em computação. E esse cara, ele começou a dizer, bom, o número de espaços, de posições possíveis do tabuleiro de xadrez é aproximadamente 10 na 120. E isso é maior que o número de átomos conhecidos no universo. Tem aquela faixa ali, de 10 na 78 a 10 na 82. Uma abordagem brute force, isso naquela época, e até hoje em dia para alguns supercomputadores, é impossível. Impossível até é uma palavra que eu não gosto muito, mas na verdade ela é muito custosa, porque tu conseguir analisar todos os movimentos possíveis para uma determinada jogada, né? E tentar antecipar os movimentos do teu adversário para fazer a melhor jogada é algo que é bem complicado de fazer computacionalmente. E aí então, para a gente entender um pouco como é que se atacou esse problema no xadrez, vamos olhar na questão do exemplo bem simples com o jogo da velha, né? Então imagine que eu tenho essa situação aqui de jogo da velha. Uma coisa que é bem comum de se fazer é o que se chama de uma Game Tree, que é pegar esse estado atual e expandir os movimentos, né, que eu tenho disponíveis para fazer. Então, por exemplo, aqui, ó, isso aqui é o que se chama de um algoritmo Min-Max. Eu ia explicar isso em mais detalhes, mas eu vou pular isso, tá? Porque não é um dos pontos principais da apresentação. Mas a ideia é que eu tenho dois jogadores, um jogando contra o outro, e a ideia de um é maximizar o seu score e o outro está tentando minimizar, vamos dizer, cada um com o seu objetivo. Então, o que se faz é expandir os movimentos possíveis, tentar analisar alguns movimentos na frente e aí então tomar uma decisão do que seria o movimento melhor, considerando o seu movimento e os movimentos possíveis do adversário. A questão toda é que, para um jogo como o Jogo da Velha, isso é bem tranquilo de fazer, né? Mas em jogos como xadrez, a quantidade de memória necessária para expandir todos os estados possíveis torna isso um problema muito difícil de se resolver. Então, quando a gente vai para xadrez, a gente tem um cenário muito interessante que foi o IBM Deep Blue, que o Ives acabou comentando aqui também, né? Que foi a primeira engine de xadrez, o primeiro programa de computador que conseguiu ganhar de um grande mestre de xadrez, que até antes ele comentou que foi o Garry Kasparov, né? E essa abordagem foi baseada em IA simbólica. Então, tinha conhecimento de seres humanos que foram colocados ali manualmente, e aí se utilizaram alguns algoritmos para conseguir fazer esse cara funcionar. Então, o que se precisa em geral para um algoritmo desses clássicos funcionar? Tu precisa uma forma de conseguir avaliar um estado do jogo, então saber se aquele jogo é bom, se aquela posição é boa, conseguir dar um valor para isso. E tu precisa de um algoritmo de busca, porque imagine que a gente faz essa expansão da árvore e aí eu quero buscar qual seria o meu movimento mais eficiente para isso, né? E isso tudo foi executado nesse computador. Ele teve um chip completamente feito para o tipo de cálculo necessário. Então ele rodava esse algoritmo de alfa-beta planning, que é uma modificação do Min-Max, que é mais eficiente, ele corta uns pedaços da árvore de busca. E então era um chip específico para rodar um algoritmo específico em um supercomputador. E, bom, beleza, ele ganhou do Garry Kasparov, só que eu não sei se todo mundo já ouviu falar disso, mas ele foi acusado de estar roubando num dos jogos. Então, no último jogo que ele ganhou do Garry Kasparov, foram feitas várias análises e disseram que aquele movimento era impossível para o computador ter conseguido fazer. Então, teve toda uma história do Garry Kasparov pedir os logs do PC para o pessoal olhar, a IBM não disponibilizou, aí o Garry Kasparov disse, então tá, eu quero estudar os jogos, a IBM não disponibilizou, daí ele disse, então tá, vamos fazer mais uma partida, a IBM não quis, então o que aconteceu foi que ele foi aposentado, o Deep Blue, e aí surgiram algumas engines, que essa aqui é a mais popular de xadrez, que é o Stockfish, que é conhecida hoje como sendo um dos principais algoritmos de inteligência artificial para jogos, né? Então, essa é um pouco da história, né? E aí a gente entra para um jogo que está bastante famoso recentemente, porque se conseguiu construir uma inteligência artificial para resolver, que é o jogo do Go. Ele tem regras muito mais simples do que o xadrez, mas assim, eu não sei, nunca joguei Go, tá? Mas o que eu sei é mais ou menos o seguinte, cada turno, um cara vai lá e coloca uma pedrinha, tá? E o objetivo é tentar cercar o adversário em algumas áreas, para que tu consiga tirar essas peças dele fora do tabuleiro e tu tenha mais área disponível. Então, basicamente, quem tiver mais áreas no tabuleiro cobertas, ganha o jogo. Então, imagine que a cada movimento que eu posso fazer, eu tenho, basicamente, 250 opções diferentes. Então, eu estou no momento do jogo, eu tenho 250 movimentos diferentes para fazer. E o xadrez, vocês lembram que era um número muito menor do que esse. Esse aqui é 10 a 170 o número de possibilidades. Então, eu acabo tendo uma árvore muito complexa. Como é que eu posso atacar esse tipo de problema, né, com inteligência artificial? Se o xadrez já era um problema, e ainda é um problema para as engines atuais, como é que eu conseguiria fazer isso, desse problema? E aí a gente entra na área de Reinforcement Learning, né? Esse aqui foi um paper que saiu na Nature, assim que a primeira inteligência artificial conseguiu ganhar do Google. Então, o que é o Reinforcement Learning? O Reinforcement Learning se baseia numa teoria que é o seguinte, eu tenho um agente, eu tenho um ambiente, e esse agente está interagindo com esse ambiente, está executando ações nesse ambiente. Esse agente recebe do ambiente o que a gente chama de reward, que é um sinal que diz o quão bem ele está indo ou quão mal ele está indo. Esse tipo de abordagem, ele é uma abordagem de tentativa e erro. Então, na verdade, um agente, que vocês podem entender como sendo o meu programa, nesse caso, está interagindo com o ambiente, pode ser um robô, se vocês preferirem dessa forma, e ele vai aprendendo através de tentativas e erros, recebendo esses feedbacks, olha, tu está indo bem ou tu está indo mal. E esse feedback nem sempre ele é na hora, às vezes pode ser que ele demore muito. Então imaginem que eu posso estar aqui, o meu objetivo seja talvez sair lá pela porta, só quando eu sair na porta é que eu vou receber o feedback de que deu ok, e agora eu vou ir caminhando e a cada momento que eu vou caminhando eu não recebo nenhum feedback, só lá no final. E os problemas que envolvem o Reinforcement Learning tem esse desafio, até que também com uma questão temporal. Então uma ação que eu vou tomar agora pode ter influência em ações lá no futuro. Esse tipo de problemas que a gente tem no Reinforcement Learning não se tem no aprendizado de máquina tradicional, né? Então, se a gente fizesse uma comparação rápida com a questão de Supervised and Supervised Learning, né? Então, no aprendizado supervisionado tem meus dados rotulados e eu quero treinar um modelo para conseguir classificar aqueles dados. No caso de Reinforcement Learning, se a gente fosse gerar um dataset com todas as possibilidades, seria completamente complicado de fazer isso, né? Se vocês pensarem em um robô navegando num ambiente, isso torna ainda pior. Então, a ideia é que tu não consegue obter esses exemplos. Então, aplicar aprendizado supervisionado num problema de Reinforcement Learning, na maior parte das vezes, não é factível. Unsupervised Learning, a gente geralmente está tentando descobrir estruturas nos dados de alguma forma. E a comparação, nesse caso, é que o Reinforcement Learning ele não está interessado nisso, ele está tentando realmente maximizar o reward, ele está tentando obter a maior recompensa para aquela tarefa que ele está executando naquele ambiente. Então, para a gente conseguir fazer um paralelo de quais são os componentes principais de um agente de Reinforcement Learning, a primeira coisa que a gente tem é uma política. Essa política diz o quê? Olha, eu estou nesse estado, eu estou nesse momento do jogo, qual é a ação que eu devo tomar que vai aumentar o meu reward ao longo do tempo? Então, é uma função que basicamente mapeia o meu estado para uma ação. Eu tenho o que a gente chama de value function, que na verdade é o quão bom é eu estar nesse estado, ou o quão bom é eu tomar uma ação, essa ação no estado que eu estou, e onde é que eu vou terminar. Então, tu tenta avaliar várias coisas, tenta avaliar quão bom é o estado que eu estou e o quão bom são os estados sucessivos baseados nas ações que eu posso tomar. Por último, eu tenho o que a gente chama de modelo, que é uma representação do ambiente. O modelo geralmente me diz o seguinte: olha, se tu tomar essa ação, tu vai terminar nesse estado. Nem sempre tu tem esse modelo disponível. Então, tá aí um dos desafios de Reinforcement Learning. Como que tu consegue, dentro de um ambiente que tu não sabe nada sobre o ambiente, tomar ações e conseguir maximizar a tua recompensa ao longo do tempo? Esse é o desafio, né? E geralmente os problemas de Reinforcement Learning, eles têm uma relação direta com o Markov Decision Process, né? Então, em geral, MDPs é um framework matemático que serve para várias coisas, mas principalmente para modelar a tomada de decisão. E esse framework, ele tem estados, ações e recompensas. A relação desse framework com Reinforcement Learning é que quase todos os ambientes, aquele environment que eu falei que a gente está interagindo, eles podem ser formalizados como um MDP. E a ideia aqui tem um exemplo para mostrar para vocês, que é um MDP simples, tá? Então, eu tenho um estado, que são representados por esses círculos, um estado terminal, que é um quadrado, e eu tenho aqui as ações possíveis de serem tomadas, né, que é em vermelho, e a recompensa. Então, tem aqui, por exemplo, olha, eu estou nesse estado, eu posso ou estudar ou ir para o Facebook. Se eu ir para o Facebook, eu posso ficar no Facebook muito tempo, certo? Até que uma hora eu desisto. E aí aqui vai tendo outros estados. Posso continuar estudando, e aí eu chego nesse momento, de repente tem uma probabilidade de eu ir para um pub ou de eu estudar. Se eu for para um pub lá, tomar uma cerveja, etc., pode ser que eu volte lá para o primeiro estado. Então, essa cadeia que diz assim, quais estados que podem ir para quais estados e qual é a recompensa que eu recebo, é o que o MDP tenta modelar. Na verdade, é mais complexo que isso, porque problemas como robótica, em geral, a gente tem o que a gente chama de MDPs parcialmente observáveis. Então, eu não consigo enxergar todo o ambiente e eu tenho que tomar decisões nesse ambiente. Esse aqui seria o melhor caso, né? E nesse caso, aplicar algoritmos como Reinforcement Learning, eu conseguiria resolver bem facilmente. Então, vamos pensar num exemplo simples, né? Imagina que o meu ambiente está definido assim, eu tenho o robô aqui, e aí eu tenho o objetivo de chegar naquele troféu, certo? Aqui, então, meu agente vai morrer, vamos dizer assim. Uma política seria algo como isso aqui. A política vai me dizer, estando num lugar, qual é a melhor ação para tomar a fim de maximizar a minha recompensa. Então, olhando aqui, nenhum desses estados me dá recompensa nenhuma. Apenas aqui eu ganho uma recompensa de -1 e aqui +1. Então, a minha ideia é chegar aqui. Então, se vocês notarem, para todos os estados, eles estão tentando levar para aquele lá de cima. Claro, vocês podem, por exemplo, imaginar que aqui eu poderia ir para cima ao invés de ir para cá. É porque eu posso ter várias políticas para resolver um problema, né? Só que isso é o caso mais simples. Vamos imaginar que a gente tem esse outro exemplo aqui. Esse exemplo é um pouco mais complexo, tá? E o agente, ele não sabe qual é o objetivo dele, ele vai tentar descobrir. Mas eu já vou adiantar para vocês que ele tem que chegar aqui no meio, tá? Então, só vou mostrar um exemplo aqui rapidamente de como é que isso funcionaria. Então, aqui a gente está utilizando um algoritmo chamado TD-Learning, e eu acelerei um pouquinho, mas se vocês notarem, ele acabou aprendendo aqui algumas recompensas, né? Então, por exemplo, quanto mais verde, vamos dizer assim, melhor o caminho é para chegar na recompensa. E ele acabou descobrindo aqui um caminho que seria o mais interessante. Vocês notem esses valores que tem aqui, tem a ver com aquela função de valor que eu comentei para vocês, que é o quão bom eu estar num estado, né? Então, se vocês notarem, alguns estados que são bem próximos do meu objetivo têm um valor bem alto, né? Alguns outros, claro, que ele acaba tendo valores baixos porque ele acabou passando sempre aqui. Isso aqui é só um exemplo de como o Reinforcement Learning funciona. Ele não sabia nada do meu ambiente, sabia só as ações que eu podia tomar e conseguiu aprender qual seria uma política possível para resolver esse problema. E aí aqui só comentando para vocês então que a gente pode ter algo nesse sentido. Esse algoritmo aqui é um algoritmo chamado Q-Learning, tá? E a ideia do Q-Learning é mais ou menos a seguinte. Imagine que eu tenho uma tabela. E nessa tabela eu tenho, para cada estado e ação, qual é o valor. Qual é o valor daquela ação, né? Qual é a recompensa final que eu vou receber. Então, estando num estado, eu consigo analisar quais são as ações que eu posso tomar, e aí eu vou pegar aquela que me dá o maior valor. Esse algoritmo, ele é um algoritmo que ele foi bem sucedido em alguns jogos de tabuleiro, né? Então, por exemplo, Backgammon, lá, né, em 92, o pessoal usou uma técnica baseada em Q-Learning, né, que na verdade é o TD-Learning. E eles também usaram para aquele Scrabble, na época dos anos 2000 ali. Então, vocês podem ver que tá, teve alguns sucessos bem interessantes, né? Tá, vamos para jogos então. Se a gente for para Atari. Bom, Atari, não sei se todos tiveram o privilégio de jogar, mas era um videogame muito divertido, né? Tinha apenas um botão e praticamente um direcional ali que a gente podia utilizar. E tem alguns jogos que são desafiadores no Atari, né? Então, como é que a gente consegue, por exemplo, descobrir essa política ótima desse jogo, né? Esse jogo é um jogo chamado Breakout, e o objetivo aqui é que a gente consiga, então, eliminar todos esses quadradinhos aqui sem deixar a bolinha passar pela barrinha ali. Se a gente fosse modelar esses jogos, cada estado sendo uma tela dessas, eu ia ficar com um espaço de estados gigantesco, né? Então, como é que eu posso aplicar algum tipo de técnica de Reinforcement Learning para resolver esse problema? E aí, como que a gente consegue, de repente, capturar informações só baseado nesses pixels, né? Porque, se vocês notarem, eu posso usar aquele score ali como sendo a minha recompensa e eu posso usar essa tela como sendo o meu estado, né? Para saber quais são as ações melhores de eu tomar naquele estado. Então, a gente vai dar uma olhada agora no casamento de Reinforcement Learning com Deep Learning. Então, qual é que é a ideia? O Q-Learning, como eu comentei com vocês, imagina que seja um tabelão. É um tabelão lá que tem os estados, as ações e as recompensas. O que acontece se eu não tenho um estado representado lá? Nesse caso dos jogos, é o que mais acontece. No caso, então, de robótica, nem se fala. A chance de eu ter, durante o meu treinamento e exploração do ambiente, não ter conseguido entender todos os estados é muito grande. Então, a ideia é assim, ó, se é a primeira vez que eu estou visitando um estado, como é que eu posso resolver esse problema se eu nunca vi esse estado, né? E aí vem a ideia, tá? Redes neurais são aproximadores universais, que a gente chama. São funções que conseguem, em teoria, representar qualquer função. A gente pode usar ela como a nossa função no lugar da tabela? Pode. Só que tem alguns desafios a serem feitos aí. E o Deep Q Learning, que foi a primeira implementação que resolveu esse problema, tem umas técnicas bem interessantes para resolver isso. Então, o que eles fizeram, tá? Essa aqui é uma rede neural convolucional, tem até um dos vídeos do Meetup, dos primeiros, que explica bem para quem tiver mais curiosidade de entender, mas o resumo que eu quero trazer aqui é o seguinte: baseado em 4 frames do jogo, eu passo isso por uma série de operações para extrair determinadas características, né, representadas por esses quadrados, e aí depois eu jogo isso para uma rede neural que me diz dessas ações possíveis qual que eu devo tomar. Esse trabalho, ele foi pioneiro por vários motivos, porque ele conseguiu fazer o seguinte: aquela parte da política que eu tinha antes, agora ela é uma rede neural. Então, eu tenho um estado que seja representado da forma que for, né? E eu estou usando essa rede neural para conseguir, então, descobrir qual é a ação melhor que eu devo tomar. Isso resolve o problema de eu não ter visto aquele estado e tentar conseguir generalizar isso para novas situações. Então, aqui só tem um videozinho mostrando qual foi a evolução para jogar Breakout, tá? Para os que nunca jogaram Breakout, se vocês digitarem Breakout Atari no Google, vai abrir um Breakout na hora lá para vocês jogarem já no browser. Mas a estratégia principal do Breakout é conseguir fazer a bolinha passar para cima e depois deixar ela lá pelo maior tempo possível, né? Isso é o que te dá o maior score no jogo, porque tu conseguiria acertar aquelas partes de cima ali que valem mais pontos, né, mais rápido. Então, aqui só está mostrando alguns exemplos, né? Vocês conseguem encontrar vários códigos legais para brincar com jogos de Atari. Até depois eu vou comentar com vocês de alguns casos. Mas a ideia é isso. O que é legal nesse trabalho é assim, ó, não foi dito nada sobre o jogo. Só foi dito assim, olha, pega esses 4 frames, ele sabe quais são as ações possíveis, né? Vamos dizer, são 18 ações. Toma uma ação e esse aqui é o teu score. Então é basicamente muito impressionante que uma inteligência artificial, né, que um algoritmo desses consegue aprender a jogar um jogo da melhor forma, né? Sem ter nenhum tipo de informação sobre ele. E aqui, só para constar, esse gráfico aqui, ele é grande, eu tentei botar ele de várias formas, mas a minha mensagem principal é a seguinte, ó. Aqui são vários jogos de Atari que eles testaram, tá? Foram, olha, eu não me lembro o número, tá? Mas se eu não me engano, 49 eles conseguiram um desempenho melhor que os seres humanos, tendo o mesmo algoritmo, com a mesma rede neural, os mesmos hiperparâmetros, só que logicamente treinado para aquele jogo, né? E aqui, esses jogos aqui, foi alguns que ele não conseguiu resolver. Os jogos que ele não conseguiu resolver em geral, eles tinham aquela questão que eu falei de serem o reward vir muito longe no jogo, sabe? Demorar muito para eu conseguir um resultado. Mas essa aqui é a ideia. Esse paper aqui foi considerado, vamos dizer assim, um dos principais papers de Reinforcement Learning com Deep Learning, foi o primeiro com sucesso disso. Isso aqui basicamente mudou toda a história que segue, né? Então, só para falar para vocês que se consegue usar essas arquiteturas de Deep Learning, eles usaram uma técnica bem importante que se chama Experience Replay, e o legal é que boa parte de Reinforcement Learning é inspirado em questões do cérebro, né? Então, a ideia deles era que tu guarda as transições, vamos dizer assim, tu tomou ações, ganhou os rewards e terminou em determinados estados. Tu guarda isso, usa essas informações antigas para continuar aprendendo, porque a ideia é o seguinte, é tu tirar essa correlação que tem entre os frames durante o aprendizado. Por exemplo, tu pode acabar ficando meio viciado, vamos dizer, na ordem que as coisas acontecem. Então a ideia é de tu colocar tudo que tu aprendeu numa memória e ela aleatoriamente pegar esses dados para treinar de novo, foi uma das grandes sacadas. Eles também fizeram uma outra sacada de treinamento, que é atualizar essa rede neural de tempos em tempos, não toda hora, porque o Q-Learning é um algoritmo interativo. A cada experiência que ele tem, ele já atualiza as suas informações internas. A ideia aqui é, faz várias experiências e depois atualiza tudo de uma vez. Isso ajuda a reduzir a variância, que por exemplo o Roberto falou antes, e ajuda o treinamento a convergir. Então foram duas técnicas que, aparentemente, depois que a gente olha, elas parecem simples, mas conseguiram resolver o problema. E aí, os jogos que têm essa dependência temporal mais longa são os que ficam mais difíceis de resolver. Voltando então para o Go, né? A gente falou do Deep Q Learning e a gente tem ainda retomando esse espaço de estados e essa complicação aí. Tem um programa que foi feito que se chama AlphaGo, e o AlphaGo foi um algoritmo de Reinforcement Learning que conseguiu resolver o Go. Não só resolveu o Go, ele conseguiu ganhar de um campeão mundial do esporte. E basicamente algumas décadas antes do que se previa. Eu vou passar em alto nível, tá? Como é que ele funciona. Lembra aquela ideia que eu tinha uma política e que eu tinha uma função de valor, né? Neste caso do Go, as duas coisas são representadas por redes neurais convolucionais, que nem aquela de antes. E a ideia é o seguinte, eu tenho as posições do meu board aqui, e eu uso essas posições como entrada na minha rede neural para que ela me diga quais são os movimentos mais promissores. Essa é a minha rede da política. Então eu pego o estado atual do meu tabuleiro e tento dizer qual que é a ação melhor. E a do valor, né, a Value Network, ela tenta, baseado naquele estado atual, eu consegui dizer qual é o valor de eu estar naquele estado. E por que isso é útil, né? Se a gente encaixar essas coisas todas no pipeline, eles fizeram uma técnica bem interessante. Eles pegaram um banco de dados que tinha vários jogadores profissionais de Go, e aí eles treinaram de forma supervisionada, ou seja, aqui eles fizeram um treinamento que não usou Reinforcement Learning. A ideia é, eu sei qual é o movimento mais correto de tomar nessa posição, então eu vou treinar um modelo até que ele consiga aprender isso. No momento que eu conseguir, eu vou usar o Reinforcement Learning, então, para que eu consiga descobrir qual é o valor de eu estar em determinados estados, e aí sim habilitar toda aquela história que o Reinforcement Learning me habilita. Uma outra técnica importante que eles falam é a questão da árvore de busca de Monte Carlo. Isso é uma técnica que já existia, mas lembra o que eu falei antes, a questão de jogos de tabuleiro é principalmente eu tenho um estado e eu tenho um espaço de ações e eu quero fazer uma busca. Essa árvore de Monte Carlo basicamente faz o quê? eu estou num estado, expande todos os movimentos possíveis, várias vezes durante a simulação, até que eu consiga identificar quais são os movimentos mais promissores. Então, antes de realizar cada movimento, se faz várias simulações, até que eu consiga ter bastante certeza em qual parte eu vou investir, através da minha value network, né? E aí depois eu faço aquele movimento. Então, com esses dois componentes, de utilizar redes neurais para representar a política e o valor, e com essa busca de Monte Carlo, podemos dizer em resumo que o AlphaGo foi resolvido. E os resultados do AlphaGo foram bem interessantes. O Lee Sedol, ele é um cara que foi campeão mundial 18 vezes desse esporte. Esse esporte na Coreia do Sul, ele é muito famoso, assim, é quase uma coisa, olha, eu acho que é muito mais famoso do que seria o futebol para o brasileiro, eu não sei dizer, mas é uma coisa assim que envolve espírito, envolve um monte de crenças do povo, é uma coisa assim que realmente vai além do jogo para eles. Essa imagem aqui é uma imagem clássica, depois do movimento que o AlphaGo fez, ele ficou absolutamente sem entender. E para quem é curioso, é muito legal esse documentário na Netflix, vale muito a pena olhar. O cara fica lá, vê todas as agonias dos seres humanos, fica torcendo pela IA, né? Obviamente, ver se a IA consegue ganhar das pessoas, mas assim, é muito legal de ver o que passa por trás disso tudo, né? Desde as pessoas que construíram o algoritmo, mostra muito time, checando se não tinha nenhum bug, vendo várias coisas, e também do lado do ser humano, né? Várias vezes durante a partida ele levanta para fumar um cigarro, volta, ele fica totalmente tenso, assim, e a partida que ele ganhou aqui, né, ele ganhou uma de 5 partidas. O movimento que ele fez foi considerado pela comunidade de Go um movimento brilhante, que só um grande mestre poderia fazer. Mas do lado do pessoal de Reinforcement Learning, eles disseram que foi porque a árvore não conseguiu aprofundar o suficiente. Então, o que eles fizeram depois disso? Eles fizeram uma versão do AlphaGo chamada AlphaZero, tá? E nesse caso, eles tiraram aquela busca de Monte Carlo, substituíram ela por uma rede neural, tiraram os dados de humanos e utilizaram uma técnica chamada Self-Reinforcement Learning. Então, o jogo aprendeu, vamos dizer assim, imaginem duas instâncias desse algoritmo de Reinforcement Learning jogando um contra o outro. A única coisa que eles sabiam eram os movimentos possíveis e tinham o estado do board, mais nada. E com isso eles conseguiram aprender a jogar sozinhos e sem nenhuma questão de interferência humana. Eles tiraram essa parte de Monte Carlo, pegaram o Monte Carlo e disseram, tá, ele não tem todas, a busca não é muito eficiente, vamos substituir isso tudo por uma rede neural. E isso funcionou muito bem, que é o AlphaZero que eles chamaram. Então, só para vocês terem uma ideia, esse elo aqui é um score padronizado para avaliar inteligências artificiais para jogos de tabuleiro, né? E então, esse Crazy Stone aqui, que é o primeiro, que tem cerca de 2000, era antes de usar Reinforcement Learning, né? Seria a abordagem anterior. Aqui é o AlphaGo, que jogou contra o Fen, que foi antes de jogar contra o Lee Sedol, era uma versão preliminar, depois a do Lee Sedol. Aí teve um que eles chamaram de Master, que jogou contra essa inteligência artificial e ganhou 89 de 11 partidas, de 89 perdeu 11, né, de 100 partidas. E esse AlphaGo Zero é esse aqui de cima, que aprendeu completamente sozinho. Isso realmente foi uma grande revolução e foi por isso que teve um alvoroço, vamos dizer, tão grande, né? E aí a gente chega na parte que faz 2 semanas que aconteceu, que é o Dota 2, né? Eu imagino que algumas pessoas conheçam o Dota, mas nem todos, né? Então, assim, só comentando, o Dota é um jogo que eles chamam de Real Time Strategy, ou RTS, mas na verdade o estilo do Dota, né, o que é mais chamado é MOBA, que é uma especialização de RTS. Então é um jogo que eu tenho que tomar ações em tempo real. A ideia é que eu tenho 2 times de 5 jogadores, e o objetivo desses 5 jogadores é destruir a base do outro inimigo. Eu estou simplificando muito o jogo, tá? Mas tentem imaginar que é isso. São 5 heróis, esses heróis eles vão aprendendo skills ao longo do tempo, né? Vão ganhando habilidades, e eles têm que matar a base do outro inimigo. Parece simples, né? Mas tem muitos desafios aí para o Reinforcement Learning. Então assim, coitado no nosso, né, robozinho para aprender isso. A primeira coisa é assim, esse jogo roda 30 frames por segundo, e a média das partidas é 45 segundos. Então, é muita coisa. Imaginem que cada frame seria um estado, né? Então, são 30 frames para eu conseguir tomar uma ação. Esse jogo também, ele não faz parte dos MDPs que eu falei. Ele é parcialmente observável. Então, eu não sei todo o jogo. Algumas partes do jogo eu não consigo ver. Algumas partes do mapa não estão acessíveis. E eu preciso tomar decisões baseadas em dados incompletos. Então, no início do jogo eu não tenho as informações necessárias, né? Nesse caso, eles não pegaram e, por exemplo, hackearam, né? Vamos supor, ah, eu estou fazendo uma inteligência artificial para poker que consegue ver a mão do outro jogador. Não. O tipo de acesso que a inteligência artificial tem aqui seria o mesmo que um ser humano. E isso, na verdade, é o que torna o jogo complicado. É um espaço de cerca de 170 mil ações possíveis, considerando todas as possibilidades que tem. Antes a gente estava falando de 18, agora a gente está falando de 170 mil. E eles consideram que para cada momento do jogo, cada momento de decisão, vamos imaginar assim, eu tenho 1000 ações possíveis, mas já é muita coisa. Outra coisa é que eu recebo como entrada 20 mil números que representam tudo do jogo. Então o que eles fizeram foi usar uma API da Valve, que é quem desenvolve o jogo, né? Tem uma API para bots, que eles pegam 20 mil valores, que representam tudo do jogo, que eles conseguem ver, que um ser humano conseguiria. Desde vida, itens, qual é o personagem que tu tá, quais são as possibilidades daquele personagem, um monte de coisa. E a partir disso a ideia é conseguir fazer um algoritmo. Aí então, o que aconteceu? O OpenAI, que é uma organização sem fins lucrativos para inteligência artificial, resolveu criar uma inteligência artificial para tentar resolver esse jogo. Então eles criaram uma inteligência artificial chamada OpenAI 5, tá? A ideia é que cada herói é uma rede neural recorrente, que é um tipo especial de rede neural que consegue levar em conta o aspecto temporal das coisas, né? Na verdade, é uma especialização chamada LSTM, que tem alguns núcleos para dizer assim, se ele deve esquecer ou lembrar de determinadas informações. Então, tentei imaginar como sendo um mecanismo que me permite analisar informações ao longo do tempo e conseguir, então, tomar decisões de quais essas informações eu devo guardar ou não ao longo do tempo. De uma forma bem resumida, né? Como eu comentei antes, é a questão de usar a API da Valve. Também aprende from self-play, né? Então, a mesma ideia. Eu tenho o início do treinamento, é a inteligência artificial contra ela mesma, até conseguir aprender a ganhar uma da outra e conseguir aprender uma política que consiga fazer as coisas. E eles usam um algoritmo que eu precisaria de uma palestra dedicada para explicar em detalhes, né? Mas ele faz parte de uma categoria de Reinforcement Learning chamado Policy Gradients. E ele tem uma sacada muito inteligente para conseguir fazer ele treinar de um jeito mais eficiente e conseguir resolver problemas que não conseguia antes. O OpenAI fez esse algoritmo para um outro tipo de problema, que era pegar objetos com a mão. Só que esse algoritmo se mostrou muito bom para generalizar para outros casos. E eles disseram assim, tá, vamos tentar aplicar aqui e vamos ver o que dá. E no fim eles conseguiram, para a própria surpresa deles, aplicar nesse jogo. Então, para ser justo também, tá? Eles removeram várias complexidades do jogo. Para quem gosta e joga Dota, é legal ir lá no site deles e ver, porque eles removeram algumas coisas, como alguns spells, removeram vários heróis, então é uma simplificação. Isso não tira o valor, mas na verdade essas coisas que eles tiraram vão ficar para um segundo momento, né? Eles jogaram contra jogadores, 4 jogadores que foram ex-profissionais, então era um time bem bom de Dota. Dos 3 jogos, a inteligência artificial ganhou os 2 primeiros. E o terceiro, eles pediram para a plateia, tá, vocês escolham os heróis que a inteligência artificial vai usar. Porque toda a escolha de heróis, né, o time, ele era montado pela inteligência artificial. Ele fazia assim, tá, vou escolher esse, que são melhores contra os oponentes que eu tenho. Nesse caso, as pessoas escolheram coisas mais bizarras possíveis, escolheram a pior combinação de heróis. Aí a IA, ela fazia uma predição só baseada nos times. Os 2 primeiros jogos ela disse, ah, eu tenho 80% e poucos de confiança que eu vou ganhar, e o segundo era 90% e poucos. Esse aí ficou em 2%. Eles chegaram a crescer para 17, 18, mas no fim perderam, né? E aí beleza, né? Tá, vocês podem pensar assim, tá, que divertido, jogos, etc, né? Ah, construir, mas para que serve isso tudo, né? Será que tem alguma coisa que eu consigo fazer? E para surpresa, na semana passada, se eu não me engano, saiu um paper onde eles pegaram, existe essa mão aqui, que é uma mão robótica muito complexa. Ela tem vários graus de liberdade e ela tem 5 dedos. E ela é complexa porque coordenar esses dedos para fazer alguma tarefa, por métodos sem ser de aprendizado, vamos dizer, por métodos mais baseados em first principles, é muito complexo, com teoria de controle. Então, eles pegaram e treinaram essa mão robótica num ambiente de simulação, com o mesmo algoritmo, exatamente o mesmo algoritmo que eles usaram, onde, vamos dizer, cada LSTM era um dedo, vamos dizer, e aí eles conseguiram fazer tarefas de manipulação. E o mais legal foi o seguinte, eles treinaram nesse ambiente de simulação e conseguiram transferir isso para o mundo real. Então eles fizeram também uma parte de transferir dessa simulação para o mundo real, a mesma política para o mesmo problema, né? Então, na verdade, é isso, sabe? Tem vários tipos de casos, e não só o Dota, né? Tem outros casos aqui que eu trouxe. As empresas estão realmente investindo muito pesado em conseguir fazer inteligências artificiais que tu possa resolver os jogos de alguma forma, né? Então tem uma parceria aqui da... Oh, o YouTube está me sabotando, mas... Tem uma parceria aqui do DeepMind com a Blizzard, onde eles fizeram um ambiente simplificado de StarCraft, e a ideia é conseguir desenvolver uma inteligência artificial para jogar ele. E a EA Games fez um experimento com esse Self-Reinforcement Learning, onde eles queriam ver se os bots aprendiam a matar uns outros, né? Só que, na verdade, se vocês notarem, tem umas caixas no chão ali, que são verdes, outras que são amarelas. Essas caixas, uma delas tem vamos dizer, armamento, né? Tem uma arma ou então balas, e a outra tem vida. E a ideia é que esses bots aprendessem o balanço entre pegar munição, entre pegar vida e matar os outros, né? E eles disseram que foi bem legal. Claro, foi um experimento controlado, eles disseram que ainda está totalmente inviável para transformar isso na IA do jogo, mas eles disseram que alguns comportamentos, por exemplo, o recoil da arma, né? Tu dá o tiro e ela dá aquele balanço e tu tem que compensar isso de alguma forma, a política conseguiu aprender. Então aqui tem só alguns casos que são bem interessantes, né? Então a indústria dos jogos está prestando atenção nisso, e essas técnicas, elas são muito generalizáveis para a robótica. Então isso torna, né, na minha opinião, o Reinforcement Learning uma coisa muito interessante. Então, para a gente fechar, o Reinforcement Learning é um tópico muito quente. Vale a pena olhar tanto em termos de pesquisa, quanto em termos de aplicação na indústria, né? Vocês podem até pensar assim no primeiro momento que não tem uma aplicação, mas tem, por exemplo, assim, a questão de otimização de energia, de eficiência de energia nos data centers do Google. Tem um dos primeiros papers que eles fizeram com isso, utiliza esse tipo de técnica, onde tu tenta adaptar alguns coeficientes, vamos dizer, que tu possa controlar, sei lá, velocidade dos ventiladores lá na refrigeração, ou algum outro tipo de desligar quais servidores, ligar quais. Tu consegue utilizar isso para tentar melhorar o teu reward, que seria o quanto tu economiza de energia, vamos dizer. Então tem aplicações práticas bem interessantes. Essa combinação de Reinforcement Learning com Deep Learning é uma coisa muito legal, né? E os jogos, eles são um bom proxy, né? Um bom meio de campo para os problemas do mundo real. Então muitas dessas técnicas se aplicam para a parte de robótica. Muitas, assim, eu sei que muitos devem ouvir falar da Boston Dynamics. A Boston Dynamics é um caso à parte. Eles se baseiam mais na questão de teoria mais clássica, não que isso invalide, porque é uma coisa bem difícil, mas aqueles robôs que dão backflip, etc., não usam Reinforcement Learning, certo? E tem vários desafios, e aí só deixo uma pergunta para vocês, né? Imaginem se a gente jogasse contra uma inteligência artificial que fosse aprendendo o nosso estilo de jogo ao longo do tempo, a ponto de que a gente não conseguisse mais ganhar. Talvez seria interessante isso no contexto de jogos, né? Faria com que a gente mudasse as nossas estratégias e tentasse, não sei, melhorar ao longo do tempo. Então seria isso, pessoal. Obrigado por terem ficado até agora. O pessoal deve estar cansado, cara.